Bem-vindos a mais um episódio de Detroit, pessoal. E aí, como é que vocês estão? Vamos lá. Sem mais delongas, né? Fazendo o intro. Vamos curtir um pouco o jogo. Use a seguinte tecla para trocar. Ah, tá, é o ângulo da câmera. Siga o Todd. Já vou ver se tem coisa aqui já, hein? Eita, o que que tá acontecendo? Por que que tá mais vermelho que o Você vem? normal? Você não me enche o saco, hein, tio? Eu não vou com sua cara, não. Meio estranho. Você ficou 2 semanas no conserto. A casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Ah, você tá aí. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho, essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. É. Segura o botão direito para examinar. É. O cara é bem educado, né? A gente é legal pessoas assim que não tem um pingo de educação. Já não gostei dele. Interessa. O que que tem aqui? Tem uma revistinha para ler? Vamos ler. Ah, não, são os pratos. Ó, a Alice ali atrás. Oi, Alice, bom dia. Vamos lavar tudo. Calma aí que eu preciso lavar os pratos. Ah tá, ele já atendeu. Lava-louça não funciona. Falta o Talvez. componente. Pedido Depende processando. do que precisa. Que da hora, já faz a compra ali na cabeça já. Mercado Livre e rapidão, direto. Eu posso Vamos arranjar. limpar aqui então, Tá. Eu levo amanhã. né? Gente, vai lavar louça, é isso mesmo? Já basta eu É, lavar vou minhas louças aqui em aproveitar. Já casa. tá me ótimo. Tem que lavar no jogo também. Da hora. Meu Deus, tá uma zona a casa, cara. O pessoal tá vivendo no chiqueiro, né? Ligar TV. Oi, Alice. Eita. Simulador de lavagem de louça. Kara, Sim, Todd. me traz uma gelada. Meu Pode deixar. Deus do céu, Oh, chatice, cara. cara. Tá, tem a cerveja do porcaria ali, né? Vamos lá. Tem como quebrar na cabeça dele? Seria bom. Tá, o que mais que eu preciso ver? Eita, olha a TVzona que da hora, cara. Queria uma TV assim. A gente já. Cadê meus objetivos, gente? Bom, tudo bem. Tem alguma coisinha aqui pra gente resolver. Tem pizza? Vontade de comer pizza? Todo. Nossa! No vídeo de Trackmania eu tava confundindo pista com pizza. E agora eu tô com vontade de comer pizza porque eu vi no jogo. Limpe a cozinha, limpe o balcão, limpe a mesa de centro. Meu Deus, cara, que zona que tá essa casa. Estou estupefato. Sem palavras. Inaceitável. Coitado da menina, né? Vivendo num lugar assim. Tá. Limpe a mesa de centro. É onde tá o. Eu posso levar ele pro lixo? Seria bom, hein? A X400 é o modelo dela. Tá, recolhemos o lixo. Vamos pegar e levar lá pra fora, né? Pelo jeito.
Olha que lixo chique. Tem até uns negocinhos assim pra segurar. Que legal. Bastante coisa de cartão de crédito. Balanço negativo. Só as contas, hein? Eita, o ângulo da câmera zoado já. Vamos tentar viver, mudar aqui. Que isso? Reconstrua Quarktown do Norte. Melhor lugar para se viver. Eles estão reconstruindo a cidade, é isso mesmo? Olha o busão. Cara, que imagem linda, cara. Que jogaço. Olha a cidade no fundo ali. Tô impressionado, cara. Eu não sabia que ia rodar tão bem assim no meu PC. Merda é essa? Ah, lá vai, cara. Apresente-se ao Todd. Que foi, ô porcaria? Terminaram o primeiro andar. Sai da minha frente, porra! Nossa Desculpe, Todd. senhora. Não vai se repetir. Vamos arrumar lá em cima então, né? Cadê a menina? Ela tava aqui agora há pouco. Oi, Alice. Tá, vamos ler. Dar uma lidinha aqui. Pra pegar, né? Os achievements. Poder Android deveria ser ilegal? Febre do futebol. As últimas especulações de transferência. Podem ler aí, pessoal. Nossa, cara, eu dei uma lida aqui. Pelo jeito é usar Android em esportes, né? Não sei. Por mim, tudo bem, porque eu sou, tipo, seria um consumidor final de esportes. Então, quem tá jogando e quem deixa de jogar, pra mim, não importa muito, né? Então. Ok, vamos sair daqui, porque a gente não quer muito ver isso, né? Deixar o tiozão ali. Vamos subir. Não posso subir? Lave os pratos. Ligue o aspirador. Nossa, tem muita tarefa pra fazer aqui ainda, gente. Como assim? Vai ser um vídeo de 10 horas isso aqui. Cadê o aspirador? Tem aspirador nessa casa? Vamos ver o quintal? Olá, Kara. Pra cá não parece ter nada. Vamos descer aqui. Recolha as roupas. Tá, tem as roupas aqui, né? Não é uma por uma, não, né? Pelo amor. Oh, não. Ah, tá. Assustei já. Eu queria ter um quintal assim, sabe? Aberto. Ia ser legal. Eita, olha a hélice aí. Olá. Lave a roupa suja de novo. Mas tem alguma outra coisinha aqui? Parece que tem bastante até. Vamos conversar com ela? Oi, Alice. Você pode me responder agora? Jogo? Parece entediado. Não quer brincar um pouco? Quintal. Gosta de brincar aqui? Eita, mulher. Sai correndo, não. Pelo jeito a gente acertou nas escolhas, porque ela meio que tá com status afetuoso com a gente, né? É isso mesmo? É. Vamos lá. Lave a roupa suja de novo. Opa! Meu nariz tá zoado, hein, pessoal? Desculpa se eu fungar no vídeo. Eita! Ah, o sabão ali. Legal, cara. Jogada de câmera. Bem interessante. Opa, tava me esperando. Que isso? Não lembro o que é isso. Rubrite, acetona, lítio, tírio, tolueno. Isso não deu tempo. Não quero você mexendo nas minhas coisas. Isso me deixa nervoso. Desculpa, Dante. Não se mete em nada que é meu, a menos que queira me irritar.
Você quer me irritar? Não pode. Drogadão. Credo, cara. Tá. A gente tem que usar o aspirador ainda, cara. Eu não tô a fim de limpar a casa pra esse tiozão. Ah, é o mesmo que o meu? Eita. Eu acho que ele tem robozinho, pessoal. Tem um robozinho que aspira a casa. É a melhor coisa do universo, cara. Se eu tivesse dinheiro, eu comprava tipo 30. Um pra cada azulejo. Ou piso da casa. É ele mesmo, ó, que da hora. E vai que vai. Beleza, ligamos o aspirador. Terminaram o primeiro andar. Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. Nossa, cara. E ele tá nas drogas ali, ó. Enquanto a filha dele... Coitada. Ah, senhor... O que, que tem por aqui? Tem a criança aqui. Vamos falar com a criança de novo. Oi, Alice. Brinquedinho bonito. Qual é o nome? A dublagem tá legal, hein? Eu curti. Ela não responde, né? Acho que ela ainda não pegou confiança com a gente. Vamos limpar lá, então, o outro andar. Ah, se tivesse modo foto, cara. Seria muito da hora. Eu vou procurar depois, vai que tem, né? É tão bom fazer thumbnail. Vamos entrar aqui. Isso aqui é o quarto do Todd? Faxine o quarto do Todd. Meu Deus do céu. Deve estar uma zona. Ler. A gente já leu já? Bom, não sei. Tá aí para vocês lerem, pessoal. Pausem o vídeo. Aí vocês dão uma lidinha. Olha que carro da hora. Parece que tem alguns assuntos que a gente meio que se pergunta hoje, né? Você viu ali do carro autônomo? Eu dei uma lida rapidão por cima assim e parece que tem meio que a pergunta de como carros autônomos fazem a decisão entre vida e morte do passageiro, né? Antidepressivo, contém tianeptina, possíveis transtornos comportamentais. Uma arma, cara. A gente pode pegar? Acho que é importante, hein? Eu acho que a gente vai precisar. Bom, a gente desbloqueou um diálogo. É tão bom você explorar tudo porque você consegue ver esses tipos de coisa, né? Ok. Eita, a hélice. Passou rapidão ali. É, tem mais coisa aqui pra arrumar. Nossa, quanta garrafa de bebida, cara. Eu gostaria de ter um Android, deixar a casa organizada. Eu ainda ia acabar ajudando o Android, certeza. Mas, né? Opa. Ela não sabe tocar? Ela podia ser igual a Ellie, né? Ela parece, pra ser bem sincero. Eita, olha as contas aí. Tudo vencido. Pegar. Ué. Ela descobriu alguma coisa. Eita. Deu uma desestabilizada. Por que não deixou eu ver? Pera aí que tem mais coisa. Ali, ó. Shift. Ah, tá. Tem a TVzinha aqui. A gente liga? E agora, esportes. Tá. Primeiro, outros 225 mil empregos eliminados. A presidente Wallace pronunciou na abertura de uma nova fábrica das. Tá bom, só desgraça acontecendo.
E agora a gente vai faxinar o quarto da Alice, pessoal. Deu pra dar um grau aqui. Sai da frente. Meu Deus do céu, cara. Vamos entrar aqui. Deve estar tudo cagado o banheiro. Credo, cara. Perdão, Alice. Eu vi que sua cara foi até de nojo. Não vamos entrar lá ainda, não. Eu quero entrar aqui, ó. Faxine o banheiro. Arrume as garrafas. Eita, eu tô no espelho. Hi, this is me. Ah, tá. São as. Não é garrafa? É garrafa, é isso? Não sei. Pote. Eu chamo de pote. Tipo. Não, não é pote também. Sei lá. O importante é que ela arrumou. Limpe o chão. Vamos pegar escovão aqui. Olha, esses negócios é bom também, pessoal. Eu não tenho em casa. Mas você consegue pegar a água e tem uma esponja na ponta. É bom pra caramba. Preciso comprar um desse. Tá bom? Pelo jeito a gente fechou o banheiro completo, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui escondida? Não tem, né? Não tem. Vamos falar com a Alice então. Nossa, esse episódio deve ter uma hora já. A gente tá fazendo tanta coisa. Oi, Alice. Eita, mulher. Eu só quero arrumar o seu quarto. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Eu acho que o pai dela deve bater nela, coitada, porque ela ficou tão assustada. Alice no País das Maravilhas. É claro. Pelo menos ela tá sendo um pouco mais legal, né, com a gente, é isso? Não sei. Por que que você não anda do lado, mulher? Vamos olhar. Ah, meu jogo travou! Eita, assustei. Tava falando tão bem do jogo. O jogo deu uma travadinha bem Então pequena. gosta de ler. Calma aí, mulher, que eu vi mais coisa pra cá. Que isso, cara? É um desenho. O sol. Alguém. Tá, interessante. Vou arrumar aqui. Tudo sujo, coitada. O travesseiro tá marrom pra caramba. Shift pra cima? Isso. Até decorei já. Opa! Desbloqueei alguma coisa. Tem ela aqui, vamos dar uma olhadinha nela. Oi, Alice. Fato amigável. Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Tá confiante. É, nome Carrie, gostos parece. Gostos. Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Parecer. Ai, dois. Ai, Você é meu tão Deus. quieto. Espero não te assustar. Meu Deus, cara. Caminho desbloqueado. Chavinha. É a chave pro porão onde tem 1 milhão de dólares. Vamos ver o que mais. É, só tem aqui só. Eita, ela vai tropeçar no livro. Ah, a chave. Faz sentido. Vamos abrir. Trevinho de 4 folhas. Ah, os três, ó. A mãe dela deve ter morrido. Pelo jeito. Nossa, ela tava diferente, né? Cabelo loiro. Meu Deus, que é isso, cara? É a Samara. Nossa Senhora.
Olha, é a Kara, não é? O cara destruiu a... Sabia, mano. Aquele cara tem problema, cara. Cê é louco. Ok. Tá, a gente já fechou, né? Peça novas instruções a Todd. Eita, não é no banheiro não. A não ser que a gente tenha jogado ele na privada, que é onde deveria estar, né? O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Sim. Hã? Um merdinha? Aham. Não arruma emprego, não cuida da família. Também. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não. Não adianta, quieto. Alguém sempre tem que aparecer pra fuder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Nossa. Fala! Você me odeia! Credo. Que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo.